Fala, fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Não se esqueçam já de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like. A Cariúcha falou que uma das culpas dela estar na roça hoje é por causa do Lucas e da Raquel, que a Jaqueline só indicou ela por conta do Lucas. Caso ela volte, não sabemos, acredito que não vai voltar, mas caso ela volte, ela vai ter uma conversa bem longa com a Jaqueline. Se liga. Dri, eu já esperava a indicação da Jaque, né? Apesar que ela veio como fazendeira, ela mudou muito, eu gostei muito dela como fazendeira. Ela evoluiu muito no jogo, a gente começou a se entender melhor. Só que ela é uma menina ainda e eu vi algumas conversas, influência da Raquel, né? E do Lucas, porque eles são meus rivais lá dentro da sede. E aí eu já esperava isso já, que a pretensão deles é me eliminar. Eita, Cariúcha, viu, cara? Nos últimos momentos que ela poderia aproveitar, foi lá e pisou na bola. Brincadeira, hein, Cariúcha? Fazer o quê, né? Vai voltar o Chá e a Márcia Fu, Cariúcha vai ficar. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like e comenta aí. Falta alguns minutos aí pra eliminação. Quem você está votando? É nóis!